presto! Mayer apresenta Rory Calhoun, Lee Massari e John Marshall. Mediterrâneo, 280 a.C. Um espetáculo extraordinário, tio. Digno de uma corte imperial. E se diverte você? Os espetáculos sempre me divertem. Gosto da minha ilha de Rhodes. Até mais do que sua Grécia. Depois das fatigas de guerra, sabia que gostaria de descansar na Ilha da Paz. E este perfume, tio, o que é? Rosas, meu filho. Rhodes também é a Ilha das Flores. E lindas mulheres, pelo que pude ver. Em Rhodes, até as mulheres têm uma fragrância especial. Uma mistura feita de luz, do sol, pétalas e flores, o mar. E a carne. Na minha idade, este é um ingrediente supérfluo, Dario. Versão brasileira, Herbert Richard. Thank you.
Você desenhou e construiu um dos maiores monumentos de todos os tempos, Carete. Você, Carete, tornou possível para a posteridade conhecer a força e o poderio do nosso rei. Agora, Rhodes domina os mares. A nossa cerimônia não seja do agrado dos deuses. De certo que o monumento parece ser uma ameaça à onipotência deles. Posso garantir-lhes que não é verdade. Sei que os deuses só podem estar encantados por construirmos um monumento tão imponente em sua honra. É um dia de orgulho para o rei de Rhodes. Divina do nosso rei e gloriosamente executada pelo trabalho paciente dos seus leais súditos. Que o fogo sagrado arda sempre nesse altar no céu e guie os que velejam à noite e que inspire medo e terror no coração dos que tramarem contra Rhodes. Arde, ó fogo, que tua chama seja tão eterna quanto a glória do rei Cerno. Muito repousante a sua ilha de paz. Não tutti sono dotati del mio spirito filosofico. Infatti. Tivesse nos falado. O que esperava fazer assim sozinho? Pobre Eromos. Que desperdício. Não, Mirt. Nossa luta é mais importante agora por causa de Eromos. O povo de Rhodes não quer a escravidão. Este colosso foi erguido com sangue. Trabalharam nele durante 10 anos pelo capricho de um governante. Nosso irmão esperava poder espalhar a rebelião. Isso não basta. Nosso povo precisa de mantimentos e armas. Não só de inspiração. Os gregos
Eles nos ajudam. Gostarão de ajudar nossa causa. Eles nem sabem que nossa causa existe. Não teremos ajuda deles. Se pudéssemos falar com alguém que pedisse aos gregos para nos ajudarem. Um homem que a Grécia respeite, um homem como aquele visitante Dario, é um grande guerreiro na Grécia. Não conseguiremos nos aproximar dele. Irmãos, se quiserem, eu irei a Dario. Não, Coros. Não podemos aparecer na corte. Nós quatro somos conhecidos demais como a oposição ao regime. Sinto muito, Coros. Não sendo brinquedo. Tar. O esplendor de nossa corte está agradando ao embaixador dos fenícios, não acha? Ele parece estar apreciando. Contudo, senhor, sua grande riqueza pode propagar a má vontade e a inveja. E você me inveja? Apenas o admiro. Minha profunda lealdade só me permite dedicar-lhe uma grande admiração. De que seu povo sabe se divertir. Acho que minha mãe tinha razão quando dizia que esta ilha era um lugar maravilhoso. Sua mãe conhece Rhodes? Nasceu perto da ilha. É surpreendente um estrangeiro admirar os costumes da ilha. Sou apenas meio estrangeiro. Já conheço diversas pessoas por aqui. Veja aquele homem ali, por exemplo. Tenho me fitado desde que a festa começou. Há tão poucas oportunidades de fitar os grandes heróis. Avrai notato anche gli sguardi delle donne, suppongo. Ho notato solo che tu non mi hai mai guardato. Forse perché non sono abituata agli eroi. Ma allora è un'occasione meravigliosa. Ho lasciato l'esercito un mese fa. Se tu preferisci gli uomini comuni.
L'uomo comune è poco. E l'eroe direi che è troppo. Bere insieme quasi sempre chiude o apre un incontro. Che cosa preferisci? Bere. O sete. Onde é que está Doel Frades? Uma oferta do seu humilde servo do palácio. Acho que devia recompensar esta gente. Deixemos que ele prove primeiro o vinho como gratidão por tanta devoção. Rapaz, beba isso. Ou ficará sem a cabeça. Não se prive do vinho, Dario. Apenas não seja o primeiro a beber. Mande levar o assassino. Parece conhecer Rhodes muito bem. Isto é uma comemoração ou um massacre? Não é assunto nosso, não estou interessada. Mas acha que devemos assistir? Não devia se interessar. Duas mortes em um dia é demais em tempos de paz. Eu quero esquecer isso. Vamos lá para fora. Quando posso lhe falar? Estou ocupado agora. Amanhã, se desejar. É lindo. Um jardim maravilhoso. Claro que o encanto da natureza é sempre exaltado com a presença de uma linda dama. Agora falou como um poeta. Vou precisar ter muito cuidado. Não mais do que está tendo agora. Por que não me olha? Estou olhando. Quer dizer que ainda não sucumbiu o meu olhar. Todas as moças o acham tão irresistível. Nem todas. E com algumas eu cometo o mesmo erro. Qual? Com algumas eu perco demasiado tempo. Viola!
Viala. Viala. Perdoe-me, essa é você? Será que já me esqueceu? Segui você até aqui, isso não basta. Talvez precise mais provas, meu Arthur. Por que me trouxe até aqui? Para ficarmos a sós, para falar. Ordeno que me diga uma coisa bonita. Junto de você eu perco a voz e até o fôlego. Não devia ficar aqui. É fresco como o orvalho da manhã. Sua orelha é uma flor prestes a desabrochar. E meus lábios? Seus lábios. Viola! Sei que vai achar boa companhia aí. Thank you.
tal como foi feita, interessa-me. Como declarou o embaixador fenício, seria Rhodes e a Fenícia controlando os mares. Mas a Grécia não vai protestar contra uma aliança entre nós e seus inimigos fenícios? Vai, é claro. E sempre fomos amigos da Grécia. Devemos considerar Rhodes antes de pensar na Grécia. O colosso do nosso porto torna-nos o mais forte do Mediterrâneo. Pelo simples fato de fornecer um porto inexpugnável para os nossos navios e os de nossos amigos. Começando naturalmente com a Fenícia. Imagine a surpresa dos gregos quando seus navios forem pilhados pelos fenícios que virão se refugiar em Rhodes. Por que acha que os gregos já não suspeitam de nós? Por favor. Eu esperava que esse portal fosse revelar os segredos desse labirinto. Pode explicar como entrou aí, Dario? Entrei? Ora, na verdade, eu caí nele. Eu estava parado, encostado no muro. De repente, o muro deu uma volta. E lá fiquei eu do outro lado do muro. Quero dizer, fiquei desse lado. Persegui uma moça. Pode continuar a persegui-la, Dario. Ora, obrigado. Muito obrigado. Eu espero que aceite as minhas desculpas. Dario, será que esse moço grego queria nos espionar? É provável. Mas não precisa se alarmar. Previ coisas desse tipo. Existe tal tensão em Rhodes que achei acertado baixar uma ordem para que não seja permitido a ninguém sair da ilha, principalmente um soldado da Grécia. E agora, continuamos? Sim, por favor, continue. A sua ilha deste até o outro lado é inviolável. O único ponto acessível é a sua baía. Os nossos navios fenícios carregados com saque grego poderão se refugiar lá. O colosso derrama chumbo derretido nos que possam perseguir-nos. Sua ilha, na sua invejável posição no meio do mar, é mais preciosa do que o ouro. Nós, fenícios, ficaremos mais do que felizes por dividir o saque ao meio. Fala sério. Cuidado, senhor. Muita precaução. Bom conselho, Shannon. Para aceitar, tenho que propor uma pequena condição. O porto estará aberto só para 3 navios de cada vez. E não mais de 200 homens poderão entrar. Nós não desejamos que os poderes mediterrâneos façam má interpretação deste pacto. Não devem pensar que nós somos dirigidos pelos fenícios. Aceito que este projeto seja benéfico tanto ao senhor como ao meu rei. Tio. Então, você falou com o Dario? Não. Estava muito interessado por uma mulher esta noite. Tentarei de novo. Amanhã de manhã? Não. Temos que vê-lo hoje mesmo. Daremos um jeito, tio. Você deve partir, já se arriscou muito. Mas... vá, depressa. Piacevole compagnia quella che ti ha fatto abbandonare la festa stasera. La figlia di Carete. Affascinante e imprevedibile. Mi ha procurato più emozioni lei in un'ora che l'intera campagna contro la Persia. Sei riuscita a entusiasmare te, deve essere davvero eccezionale. E senza concedermi più di un sorriso. Però, chi non cede subito... concede di più dopo. Alla tua età si soffre solo per le donne. Alla mia si soffre perché le donne non ci fanno più soffrire. Carati e sua figlia sono greci, non so? No, eri di Alasson da Lidia.
Pensei que só uma mente grega podia criar tão bela obra de arte. Refere-se ao Colosso. Essas tempestades horríveis. Vivi nesta ilha minha vida toda. Devia estar acostumado com elas a esta altura. Tem medo de trovão? Meu caro sobrinho não sabe o que significa um temporal nesta ilha. Trazem o desastre de um momento para o outro. Aqui estamos dentro do mar. Rhodes está à mercê dos elementos, meu filho. Sempre achei que o melhor remédio para o trovão é dormir. Deve estar certo. Graças ao meu arquiteto, meu quarto é melhor protegido do que muitos outros. Dormir é mesmo um remédio. Contudo, há vezes em que o sono tem de ser ajudado. Ah, agora podia vir o fim do mundo e eu não ouviria. Creio que ser soldado não é um serviço fácil. Principalmente se tem de passar por herói o dia todo. Eu não passo por herói. Falando sobre trovões, eu tenho uma dívida de gratidão com o raio. Foi na batalha de Ipsis onde surpreendi Calimacus. Só porque ele, coitado, atordoou-se com um raio que caiu bem perto. Ah, eu nunca me esqueço da expressão da cara dele quando com um braço exprimiu. Pronto, vamos agora mesmo. Quem são vocês? O que querem? Temos de falar com você, é muito importante. Então, falem. Não, aqui não. Não queremos maltratá-lo, Dario. Venha conosco, não tem alternativa. Nós não queríamos lutar com você, mas você nos forçou. Oh!
Parece que vamos ter de carregá-lo conosco. Rápido, não há tempo a perder. Alguém deve ter nos visto. Rápido, vamos. Vamos. Dario. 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 O que aconteceu? Então, Rhodes é a Ilha da Paz. Pois... eu prefiro a guerra. Com licença. Quem são eles? São escravos macedônios fornecidos pelos fenícios. O rei Xerxes precisa dos pobres diabos como operários para construírem mais monumentos ao seu orgulho. Do rei, ninguém pode zarpar de Rhodes. Mas eu tenho de voltar para casa? Nenhum veleiro sai sem autorização. E se alguém estivesse disposto a pagar o dobro do preço? Eu acho que o senhor não me ouviu. Não sai ninguém. Obrigado. Você fique aqui. Não, eu devo ir. Tenho que abordar Dario sozinha. Uma mulher evita suspeitas. A ave sagrada que vão ver agora é tão preciosa como uma pérola ou um rubi. Muito mais preciosa, senhoras. Tem um bico tão duro quanto o mais duro dos ferros. Mas é manso como um cordeiro, fiel como um cão. E como este humilde servo já treinou este pássaro magnífico para vocês, eles atuarão como os guardas de sua casa. Os maus espíritos, senhores, vagarão pela noite adentro. A ave sagrada, do bico mais duro, como o mais duro dos ferros. Está procurando alguém? Vejo que não fui tão sutil. Na verdade, vim seguindo você. E agora o que faremos? Posso satisfazer seu desejo mais secreto. É? Qual deles?
Conheço seu desejo de arranjar passagem de Rhodes. Vi-o nas docas tentando conseguir passagem. Tenho amigos que possuem um bom barco. E o preço? Correr um pequeno risco. Então vai? Prefiro não arriscar, se possível. Posso arranjar com a ajuda da corte. Sou estrangeiro aqui. Tomara. Se achar que está perdendo seu tempo, vá até o cais e procure uma tocha. Estará lá um homem como seu guia. Adeus. E boa sorte. Um momento. Agora eu tenho que ir. Se conseguir desenvolver essa nova arma, Carete, seremos invencíveis. Ninguém é isso jamais. Nossos ancestrais, com seus machados de pedra, também se acreditavam invencíveis. Não somos senão areia. Uma onda de bom tamanho ainda pode ameaçar destruir-nos. Nossas pegadas são temporárias. O colosso vai permanecer, e o seu gênio também. Às vezes penso que criei um nada. Rhodes está muito orgulhosa. De ela, principalmente. Orgulha-se de poder dizer que é sua filha. Está orgulhosa? Na certa, orgulhosa do dinheiro e das honras de que goza como resultado de minhas invenções. O que quer dizer com isso? Quando a mãe dela morreu, eu a levei para minha casa e tomei conta como se fosse minha. Tentei ao máximo da minha habilidade, mas sei que não tive sucesso. Mesmo que você ache que realizei alguma coisa, produzindo laços de sangue que não existem. Dario, que a sua juventude e bom humor possam dissipar a depressão de Carete. Ainda agora há pouco fui impedido de sair de Rhodes. Por quê? Pensei apenas em prolongar a nossa hospitalidade, Dario. A hospitalidade não é uma prisão. Parole grosse, Dario. A me non interessano le vostre questioni politiche. Sono venuto a Rhodes per riposare. E non per difendermi dalle aggressioni. Aggressioni? E da parte di chi? Ma non so, a casa mia, ieri notte. Comunque voglio lasciare Rhodes. No momento è impossibile concedergli permissão para sair daqui. Vai ter di ficare in Rhodes. Oh? Então será a minha moda. Guarda, padrona. Dario. O herói conquistador honra-nos com sua visita. A visita acabou. Como também meu interesse por Rhodes. Será que sua visita foi enfadonha? Eu o aborreço? Ao contrário. Minha visita foi breve, mas alegre. É horrível que goste de brincar com os homens. Rogo que perdoe isso. Não creio que parto de Rhodes só porque me forçou a explorar as passagens subterrâneas do palácio, não é isso? Não. É porque estou ansioso por respirar o ar do meu país. Mas não pode sair da ilha. Uhum. Assim dizem. Thank you.
estou esperando você há muito tempo. Siga-me. Assim que reúna os homens, nós zarparemos. Deve ser solitário aqui. Quem está procurando? Um guarda. Para me fazer companhia. Mande o sinal. Mas não muito alto. Lá está o segundo. Hemen. Quero que seus soldados durmam bem. Vamos falar com Dario. Não. Quando estivermos em alto mar, eu falo com ele. Thank you.
Agora sei porque tinha pressa em voltar para a terra natal. Este documento. Eu queria entregar este documento. O que é isso? Não me diga que esqueceu. É inútil, Dario, continuar fingindo. Nossos inimigos em Rhodes formam bandos pequenos e perversos, fazendo oposição ao legítimo governo e procuram estrangeiros que patrocinem a sua causa. Contrataram você para levar essas mentiras aos gregos. Querem que os gregos os ajudem a desencadear uma guerra civil na ilha de Rhodes. Esta traição não deixará de ser punida. Não sei do que está falando. Tentava apenas voltar para Atenas. As calúnias mais espantosas aparecem neste documento, Dario. Parece que somos totalmente corruptos e criminosos. Também informa que tramamos contra a Grécia com a Fenícia. Mais uma vez, você, Dario, está especificamente apresentado como representante deles. É difícil exigir mais provas de sua traição. Eu lhe asseguro que nada tenho a ver com esse caso todo. Seus cúmplices podem não concordar com você. Conhece seus amigos? Quem são eles? Eu não o conheço. Acho que podia ser um pouco mais específico. Diga-me agora que não sabe quem é este. Certamente que o reconhece. Não o conheço. Ele também, a seu modo, é um homem da nobreza. Belíocles. O irmão mais velho de uma família que ousa pretender o trono de Rhodes. Este homem é o chefe dos traidores e é mais do que evidente que se uniu a eles. O ateniense é inocente. Nunca viu nenhum de nós antes. Não sabe nada. Eu quero saber só uma coisa. E vai me dizer alegremente antes que acabe com você. Diga-me onde os outros bandidos se escondem. Não vai saber nada. O sino! Se continuarem, vão estraçalhar seus tímpanos. Mas eu não quero surdo ainda. Suspenda. Desperte o guarda. Ordeno-lhe que fale.
Eu faço ele falar. Não, é perder tempo querer arrancar qualquer coisa desses jumentos. Procure mantê-los acorrentados enquanto vou preparar sua execução. Tinham de usar todos os escravos. Volte, Mirte. Pretende ficar aqui? Vou seguir esses escravos e ver para onde os levam. Talvez para as prisões onde nossos irmãos estão. Não é muito provável. Nós já tentamos tudo. Tenho de ir. Posso achar Dario também. Tente apenas achar nossos irmãos. Minhas saudações, Sirione. Sabia que ia guiar os nossos soldados da Fenícia. Sirione, só de mim vai receber ordens. É um dos mais valentes oficiais fenícios. E também bom ator, pelo modo como se torceu sobre o meu chicote, como se a dor fosse insuportável. E por de certo que era legítima, Mahor, devo confessar que me chicoteou com toda a força que possui. Nobre senhor, aceito como a maior das honras se mandar pessoalmente que mate o rei. Seu entusiasmo é elogiável, Sirione. Mas devemos ser pacientes. Com a sua ajuda, o trono de Rhodes breve será meu. Que o rei goze do seu conforto enquanto pode na sua ilha inexpugnável. Os conquistadores do seu colosso já chegaram, disfarçados de escravos. Só depois de tudo feito será a hora do regozijo. Eis as suas ordens iniciais. Vão recolher-se ao seu alojamento por trás desse templo até que seja a hora de atacar.
Instruirei Sirione com todos os detalhes militares e depois da queda de Cersei, vão conhecer a extensão da minha gratidão. Sigam-me! Seus irmãos e todos os rebeldes presos vão ser sacrificados a Baal hoje mesmo. Tutti i prigionieri, a Pelíocle, Creonte. Tutti. Ma non è possibile. Il re vuole dare un esempio a tutti i cittadini di Rodi. Non c'è più speranza. Che possiamo fare? Ancora non lo so. Guardas, esperem aqui.
Consegui falar com o rei. Depende de você agora salvar sua vida. E o que teria de fazer? Deve dizer a ele onde está o resto dos rebeldes. Conte tudo o que sabe. Não sei nada. Já disse a Dar. E tenho mais uma coisa a dizer. Mesmo que soubesse, não diria. Mas por quê? Deve ter percebido que são bandidos comuns. Por que morrer por eles? Acho que está bem claro quais são os bandidos. Mas você... podia sair livre. Oh, Dario, eu não quero que morra. Adeus, Yala. Agora, antes que mandem reforço. Para as cavernas do deserto de pedra. Vamos! Meu tio! Estou tão envolvido nisso quanto você. Depressa, Dario. Venha! Thank you.
qualcosa che non va? Almeno oggi non dovresti essere triste. Tutto sembrava perduto. E invece siamo tutti salvi. Che dovrei dire io? Che solo per averti seguita al mercato mi trovo in questo stato. Mi dispiace, ma avevamo bisogno di un greco che ad Atene parlasse in nostro favore agli arconti. Un greco? Allora io ho un altro. Era lo stesso. Non ho detto questo. Tu hai rischiato la vita come i miei quattro fratelli. Ma forse... forse per te tutto questo è soltanto un'avventura. Un gioco pericoloso da raccontare al tuo ritorno agli amici di Atene. Non ero in cerca di avventure, ero venuto per riposarmi. Sarebbe così bello starsene in pace. Sarebbe meraviglioso. Gli unici ricordi belli sono della mia infanzia. E così lontani che non sembrano nemmeno veri. Ci sono momenti nei quali ho paura. Una paura folle. Bisogna saper sperare nel futuro. Tutto questo finirà. Sono certo che sarai felice. E con te l'uomo che amerai. O che ami già. Se ce n'è uno. Tem certeza che non sto ingannato? Absoluta. Sto dizendo che vi centinaia di fenícios. O subterrâneo do templo está cheio deles. É claro que Tari está por trás disso. Não está mais contente com o poder que a estupidez de Cércio acumulou. Quer esta linda ilha para vendê-la aos fenícios e ele será o monarca reinante. Não podemos deixar isso acontecer. Devemos fazer qualquer coisa. Não temos homens suficientes para atacar abertamente. Tenho um plano. Procurar um meio de entrar no Colosso. Mas o Colosso é indevassável. Como esperar entrar? E se anche ci riuscissimo? Agora é uma luta pela sobrevivência, amigos. Os melhores soldados de Rhodes estão prisioneiros nos subterrâneos. O portão pesado fecha a única saída. E esse portão só pode ser aberto por um controle no Colosso. Você já me falou sobre isso. É verdade. Trabalhei num grupo que o construiu. Para poder garantir o segredo da instalação, os que trabalharam na construção do Colosso foram jogados ao fogo para que não pudessem falar. Mas eu escapei. Pois o controle está lá. Com sorte, podemos localizá-lo e, o que é mais importante, abriremos o portão. Uma vez liberados os presos, eles nos ajudam no ataque. Aprovam? Três de nós podiam fazer isso. Digamos, amanhã. Quero que cada homem escolha um. Isso é suicídio. Colosso é uma cilada. Cada mínimo detalhe foi estudado anos para o tornar inexpugnável. Como podem rompê-lo com um punhado de homens? Tem uma sugestão melhor? Temos de tentar isto ou está tudo acabado. E todos aqui pensam a mesma coisa. E todos entendemos a enormidade do risco. Sem nenhuma esperança de voltarem vivos? Veremos. Trazer a paz ao nosso povo vale muito mais que a vida de seis homens. Thank you.
pensei que não estava em Rhodes. Não devia estar aqui. Não tem juízo para perceber o perigo. Quem vai procurar por mim a esta hora? O que não lhe falta é coragem. Vai ter de explicar. O que é? Você não me parece capaz de fazer uma tolice. Preciso falar com seu pai. É muito importante. Importante? Mas por que, Dario? Para salvar Rhodes. Tar é um traidor. Escondeu um pequeno exército de soldados fenícios no Templo de Baal. Impossível. Deve estar enganado. Como os fenícios podiam entrar no porto? Tar é um homem muito astuto. Esses escravos que chegaram recentemente eram soldados disfarçados. Não é possível. Infelizmente, é verdade. Ainda podemos ter tempo para impedir. O que quer com meu pai? O pobre homem nada pode ajudar. Seu pai é o único que conhece os segredos do Colosso. E com a ajuda dele, destruiremos Tar. Seu pai tem passado as noites no Colosso, trabalhando em novo invento. Mas não pode mandar um recado? Preciso falar com ele. Não se preocupe, vou levá-lo ao meu pai. Em mim não é certo, o agarrariam. Assim, iremos juntos. Pode ser perigoso para você. Eu pensei que fazia isso para salvar Rhodes. Dario, tudo vai correr muito bem. Você me larga se qualquer coisa correr mal. A única coisa que lhe peço é que, em caso de perigo, avise Pelíocles. Vai achá-lo nas cavernas do deserto de pedra. Aviso. E agora vá. Eu voltarei. Dario.
É a primeira sala de controle. Espantoso. Para que servem essas máquinas complicadas? Em uma palavra, proteger Rhodes. Tranquilli e caldi. Pare! Não toque nisso. Controla a porta da prisão. Esta sua visita é uma surpresa, Teniente, mas estou encantado com sua visita. Cuidado! Conseguiu escapar, pulou dentro d'água. Idiotas! Por que esse ateniense supera os nossos homens? Tem razão de se zangar dela. Mas o dia não foi prejudicial, afinal. O ateniense não vai viver muito junto com seus amigos recentes. Trazê-lo aqui foi uma ideia magnífica de ela. Sei que ele nada suspeita. Tinha medo que chegasse a falar com o papai. O sentimental papai, sei que teria ajudado o ateniense. Em pouco tempo, Rhodes está em nossas mãos, Niala. Não haverá mais obstáculos em nosso caminho. Não, ainda resta um obstáculo. Ah, este velho iludido labutava para poder beneficiar toda a humanidade. Pensei que eu trabalhava para a liberdade do povo, não para que fosse escravo. Mas vocês planejam trair Rhodes. E graças aos deuses, descobri a tempo de impedir tudo. Thank you.
pude evitar. Agora, com a sua morte, Rod será nossa. Deve estar muito orgulhoso do que nos fez. Eles foram muito eficientes. Como assim? Graças à sua informação, os soldados de Tar puderam atacar-nos de surpresa e liquidar-nos. Levaram Felíocles e seu tio Lissipo. Levaram todos os nossos melhores soldados. Serão executados hoje à noite. Pode assistir à morte dos meus irmãos. Mas não pense... Não pensamos, sabemos. Foi você o traidor. Disse a Tar exatamente onde era o nosso acampamento. Mirte o viu em Rhodes ontem à noite com Diala. Mas agora vai ser como você gosta. Thank you.
Está tudo pronto, senhor. Sobre seus lares e seus filhos.
Um grupo de traidores entregou a ilha a uma potência estrangeira. Centenas e centenas de soldados fenícios estão na cidade, esperando a ordem de atacar. Proíbo de continuar, Ateniense. Proíbo. Tome cuidado, Cersei. A traição foi preparada em seu próprio palácio. O colosso que construiu é agora um ninho de traidores. E esperam derrubar o trono para se enriquecerem com os tesouros de Rhodes e impor um reinado de terror. Que os deuses deem a você uma morte horrível. Parem! Parem! O que vão fazer? O que vão fazer sem armas? Vocês todos vão ser mortos! Mas o povo está conosco! Nós precisamos de corajosos. Milhares dos nossos estão embaixo do colosso, nas cavernas da prisão. Se os libertarmos, ainda teremos uma chance. Cerchiamo di uscire di qui, presto! Vocês estão todos bem. Como se abre esse portão? Por aqui! Coros, filhinho! Não há tempo a perder! Ao colosso, todo mundo! Vamos! Você fez mais do que devia, Dario. Agora é melhor você pensar em se salvar. Salvar-me? Não há segurança. Garanto que não sabe onde fica a entrada secreta do colosso. E não sabe onde é que se abre as portas da prisão. Corre ai sotterranei e aspetta que a grata se alce. Espero que tutto l'Olimpo sia dalla tua parte, condottiero. Que almeno metà sia dalla tua. Espere. Vamos chegar às cavernas da prisão pelo mar. Dario vai até a sala do controle do colosso para abrir a porta da prisão. Posso ir com vocês? Deu um sinal. O sinal. Mande a resposta imediatamente. O plano deu certo. O rei Cersei está morto. Esplêndido. O colosso está em nossas mãos. Dar está para subir ao trono de Rhodes. E agora mesmo nos mares, uma altiva frota fenícia aproxima-se rapidamente para apoiar o seu reinado. Segundo minha informação, as velas dos primeiros barcos vão aparecer no horizonte na aurora. Dar. O estrategista magistral preparou tudo. Minha missão está quase encerrada. E a felicito, futura rainha de Rhodes.
Guarda, sigam-me! Vocês dois, acompanhem! Guardem a entrada! Formar fileiras! Abra a porta da prisão! Mate-o. Não. E para que esperar? Seria fácil demais para ele. Mais tarde teremos mais tempo. Ótimo. Com isso entramos no Colosso. E o usamos contra nossos inimigos. O que aconteceu a Coros e Dario? Avante! Seus amigos rebeldes desejam visitá-los. Vou recebê-los calorosamente. Bene.
Preparem as catapultas. Quer saber, isto é chumbo derretido, Ateliê. Despejem! Ali, todo mundo se proteja! De novo! Estão lá em cima sozinhos. Não. Seria um suicídio. Temos muitos homens feridos. Pensaremos em outra coisa. Venha comigo. Seus companheiros são desorganizados e covardes. Estão fugindo todos, apavorados. Peguem os feridos e levem para dentro. Heliocles, temos de voltar e tentar anular essas malditas catapultas. Não. Vamos ficar aqui mesmo. Só podemos ficar esperando que saiam e depositar a nossa esperança em Coros e Dario. Fenícios. Os fenícios? Onde estão? Na barra, mais de 1000. Toda a frota fenícia. Se o vento não mudar, estarão aqui em uma hora. É finita. Nemmeno gli dei ci potranno più salvare. Radunate tutti! Fate bloccare tutte le porte della città! Grigoni, pode orgulhar-se. Orgulho-me que nossa frota sirva a Rhodes. Agora, Rhodes e Fenícia serão os senhores do mundo. Certamente. Terremoto recomeçar. Atenção! Abra um caminho! Abra um caminho! Saiam da minha frente! Saindo serão mortos!
Deles. E você, não está com medo? Por que não me abandona também, Diala? Não vou abandoná-lo. Não me atrevo a ficar. Eles me matariam. Talvez para os navios. Os navios. Eles podem me levar à Fenícia. Questo è l'uomo del tuo destino. Ad Atene le donne raccolgono fiori.
Cerchiamo di uscire di qui. Così quando la morte è vicina. Cercherò aiuto e ti porterò in salvo. Vedi? Volevo tante cose. E muoio senza aver avuto niente. Tu non sei una donna comune. Da bambina, anch'io raccoglievo fiori. Come le donne di Atene. Thank you.
aiutate, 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 da dentro, da dentro, da dentro, resta qui, Dario, Dario, presto, sta crollando tutto. Creonte! Creonte! Dario! Sei salvo. Vieni, no. No, non di lì. Di qua, presto. Está ferido? Não, não. Os deuses estavam comigo. Oh, nem mesmo um terremoto o impede de cortejar uma mulher. Meu caro tio... Penso proprio que me interesserò ad una sola.
e per sempre. È una promessa che gli uomini usano fare spesso, ma questa volta hai uno splendido motivo per mantenerla. Vai di fala para viver em Atenas? Não. Ficaremos em Rhodes. Em Rhodes? Sim, há muito trabalho a ser feito. Afinal, esta é a ilha.